não posso esperar para ouvir de todas as pessoas que estão participando do próximo painel. Around the globe, and so that, and that's the whole point of today is talking about how we can work together in various forms, labor, grassroots, to our local governments, to our federal governments, national governments, to ending this. I wanted to, one, just give you all a quick opportunity to introduce yourselves and share with our viewers a little bit about your background, and I'm going to start with our friend Bill, and then I'll and Bill, then you can pass it to Tracy. Let me just say, first of all, many, many thanks for convening us. I've had a long time, too long a time maybe, to work on climate change. I've written the first book about it back in the late 1980s. Gone on to found 350.org and do a lot of other organizing over the years. And I'm particularly interested at the moment in these questions around money and finance and whether or not we can somehow head off a kind of suicide pact that the US economic system seems to be engaged in. So I think the questions could be continued, and I will pass it over to my old friend. We've actually been saying now for almost a decade that all companies have to transition. Esse é o momento. Nós temos que colocar agora que todas as companhias têm que passar por uma transição. As empresas de combustíveis, elas têm que, de fato, parar com isso. Nós temos que fazer com que elas saiam do negócio. É o tempo. Agora, o tempo é agora, é muito importante, é urgente. E nós temos que participar da resistência. Temos que fazer a transição da área de combustíveis fósseis. Nós temos tudo, nós temos a tecnologia, nós temos a área financeira, o financeiro, a capacidade. E temos que mudar, fazer a transição para a área de renovação, do renovável. Nós precisamos de um plano transparente, até mesmo com relação como proteger os trabalhos das pessoas, o que fazer com os trabalhadores. O que deve ser feito? O que deve ser feito é muito simples, é fazer com que os trabalhadores consigam ter uma pensão, ter uma economia segura, para que eles tenham um salário, um suporte do salário deles, para que eles tenham o suporte dos... suporte da área deles, que eles não deixem com que eles percam o trabalho deles, que eles não se encalhem, que não deixem com que as empresas pensem em encalhar com os seus bens. So I'm Damon Drummer at New Consensus, and I completely agree with Sharon. You know, I would add to that there is an economic, I can't even call it an ideology right now, this hostility to government. Our government, the instrument of the people, playing an active role in facilitating and in at times powering this transition. That ideology has transferred into a dogma where there is active resistance to anything that sounds like our governments at every level would be
in some way involved and in some cases leading this transition. And so we're talking about financial regulation, you know, outlawing and monitoring and regulating the amount of investment that can go to fossil fuels, right? Those aren't assets, as Bill has famously said. Those are, you know, that oil, you know, oil deposits, no, these aren't assets. This isn't an asset. This is debt infrastructure that must be accounted for as such. And so that requires regulation. That requires limiting what we can and cannot do with investor money, right? And this really... Isso exige, e de alguma forma, isso engatilha as pessoas acham que a gente está querendo eliminar totalmente o setor privado. Então, eu vejo essa hostilidade em relação às pessoas que têm medo do governo ter um papel ativo. Oi, todo mundo. Eu sou Mitzel Gentelia. Eu sou uma ativista Eu sou uma ativista da área do clima. A Filipinas é um dos países mais vulneráveis na área da mudança do clima. Os últimos três tempestades tropicais que houve na Filipina, eu fiquei dias sem eletricidade. Nós também temos problemas com água. Se isso fosse a solução do mundo, nós temos a solução agora, que não faz sentido para mim. Alguma pessoa que está vendo o problema com a crise do clima, não cuidar disso, não procurar ajudar a fundar, a criar... criar uma solução para isto. E nós não podemos liderar o nosso mundo à destruição. Eu fui para a área de matemática porque eu pensei que eu nunca teria que lidar com matemática e coisas assim, e gráficos. E eu acabei descobrindo que fazer parte na matemática, esses gráficos iriam ajudar para que eu trabalhasse com a área do clima. Nós não vemos somente números ou figuras. Nós vemos pessoas. As coisas que nós vimos nas documentações, o que nós vimos em charters, essa situação... é tudo usado nas áreas climáticas. Quem é que está ajudando na fundação do carvão? Isso é um problema global e nós temos que cuidar disso. Temos que cuidar do problema do clima. Muito obrigada a todos por essa abertura, muitos insights. E eu realmente poderia deixar todos vocês falarem, e o Bill falar, e a Commodore, que eu gostaria. Aí eu quero começar com o Demon e perguntar como o fim do financiamento de combustíveis fósseis onde o mundo melhor. É tudo, né? Eu acho que quando a gente fala sobre transição, mas se a gente está colocando mais combustível ao fogo, que é a finança, isso é mais coisa que a gente vai precisar fazer transição. Chega ao ponto que... eu vou ser bem claro aqui. Eu me lembro, Mitch, como você falou, que tem um background de finança e conhece todas as planilhas e tal. Eu estou reabraçando tudo isso agora. Eu evitei estudar contabilidade na faculdade, fui aprender
outras coisas, e aí eu falei, eu tenho que aprender, que isso importa. E eu fui falado, foi falado para mim, no começo de 2020, que eu devia esquecer sobre o nosso sistema de reserva federal, que é o nosso banco público, que regula os outros bancos, que fala o que, é que eles podem fazer ou não podem fazer, são os reguladores. Mas eu fui falar, falaram para mim no início de 2020, que o sistema de reserva federal gosta de ser devagar, medido, devagar, então não pensa muito nele como um vetor de influência para a transição dos combustíveis fósseis. E aí o Covid veio. E literalmente a gente viu o sistema de reserva federal, assim como disseram no Bloomberg, que o sistema de reserva federal retirou tudo e mais um pouco da crise do Covid, da queda da economia do Covid. Eu diria que um ano depois do início, até agora, a gente não viu nada para as outras coisas. E é isso, a gente pode ver que eles podem não só criar, mas controlar o fluxo do capital na nossa economia. E a gente deve usar essas ferramentas para tirar todos os investimentos públicos e privados dessas coisas que fazem mal. E eu estou falando aqui, há um ano e meio atrás, revolucionário, estou finalizando aqui. A gente está vendo que é completamente possível. É interessante ver como isso está acontecendo. E, novamente, nós temos as ferramentas para eliminar os combustíveis fósseis e fazer... And there was no plan for transition, no alternative investment plans from government or the private sector in those communities, then that would be devastating. But that's why we support just transition, so that there is, in fact, a plan that people can see and trust, that they have hope. Hope is the center of it, of a secure future for themselves and their children. And then all our polling is the same as yours. People know we have to face the climate emergency. People want their governments to act. And I was interested to look indeed at the public finances, because I think private finances will increasingly, and we're seeing it now in fossil fuels, will shift as they start to see the risk from their own shareholders' demands, but also the capital return risk. But if you think about public money, 70% of emissions are not taxed at all. Not taxed at all. $500 billion goes to public subsidies on fossil fuels, while only $300 billion goes to renewables. And of course, ODA, to help with the developed economies, where we could be sharing technology, transitioning all economies, making sure that everybody is indeed part of a more sustainable and resilient future, then it is, you know, less than 5% of any kind of ODA. And I think it's actually far less than that. So we need to see all of this ramped up in action. Renewables should be at the forefront of people's minds, whether it's government or private investors, but also making sure that those fossil fuel companies transition. And that's got to be part and parcel exactly of the governance, regulation, framework that in fact you just laid out. There's a big question in my mind, though, about how we actually generate that kind of leadership. There are governments in the Powering Past Coal Alliance that are making a difference. And indeed, Antonio Guterres said to them just 2 weeks ago that they actually need to make sure just transition measures or people's confidence are in place. But I don't see the same push on oil and gas. Even if anything, there's a renewed set of demands with the kind of almost false prophets beyond a transition period of abatement for gas and indeed transition into hydrogen that's not green hydrogen. Now, are these part of some transition? Yes. But for how long? What's the time frame? What's the promise for people and investors of what happens then?
I think that people who are watching this, eu acho que as pessoas que estão assistindo isso vão realmente querer ouvir a sua visão sobre como nós podemos proteger os trabalhadores, certo? São pessoas que provavelmente fazem 6 dígitos no seu salário, que é uma coisa perigosa. De uma certa forma, com os renováveis, não representa os mesmos riscos. O que pode ser feito para que o trabalho da energia renovável entre? Nós vemos muitas coisas acontecendo, muitos contratos, mas não é o suficiente. Nós vimos diferentes grupos trabalhando para que as coisas aconteçam na área do clima. Qual é o problema com o... Isso, o que nós queremos são acordos com o agreement. Miti, eu adoraria que você compartilhasse um pouco mais sobre o que você vê nessa questão dos jovens ativistas no hemisfério. O que que a finalização do financiamento significa para você? Basically what Sharon just left with, prioritizing people and planet over profit. Basicamente, priorizar as pessoas e o planeta acima do lucro. Eu sinto que aqui nas Filipinas é muito claro para nós por que isso é algo que tem que acontecer. E é claro que nós temos que olhar para os nossos trabalhadores, para os nossos fazendeiros, e não pode deixar ninguém para trás. É sobre isso que a gente está falando. Essa transição, quando a gente está liderando essa transição do mundo. Aquelas pessoas que estão nos provendo a comida, que estão dando a base para a nossa comunidade, tem que vir junto com a gente. Então, terminar com o financiamento dos é requerimento para a gente ter uma transição. Não tem como a gente viver numa sociedade apodrecida como essa, dessa forma. Por exemplo, o Standard Chartered Bank, que é o banco que hoje em dia banca os combustíveis fósseis, eles deram US$24 bilhões dos combustíveis fósseis. Logo depois do Acordo de Paris, depois do Acordo de Paris, 60 maiores bancos, eles chegaram a colocar US$3.8 trilhões nos combustíveis fósseis. Eu sou uma matemática e eu não sei nem fazer. Não sei nem que número é esse. Todo esse número, todo esse dinheiro em coisa que a gente sabe que não é bom. E eu não entendo por que os líderes mundiais e a cena pública e os investidores privados não veem da mesma forma quando é tão claro para nós que isso é uma questão de vida e morte. Eu já disse isso e eu vou repetir. Porque é tão simples assim. Nós temos que começar a priorizar a vida das pessoas. E a gente não pode continuar fazendo isso se a gente continuar pensando redução de 5% do desenvolvimento do carvão, continuar com os desenvolvedores de carvão, estamos fazendo o melhor que podemos. Estamos fazendo muito. A gente precisa disso. A gente precisa de ação. Nós precisamos de ação agora, hoje. Nós deveríamos ter começado a transição já. Já deveríamos ter começado. E é um absurdo que o Hemisfério Norte ainda não tenha começado isso. Os trabalhadores, muitos trabalhadores do Hemisfério Norte, eu já conversei com alguns que estão trabalhando internacionalmente, e eles também já estão a bordo para a transição. Então, o que está nos mantendo é a ganância e o lucro. E eu diria, inclusive, o
contribuir. Porque se nós soubéssemos, se soubessem o que a gente experiencia todo ano. Ano passado eu não consegui voltar para casa porque a gente teve uma enchente de 20 metros e eu tive que ficar na casa de outra pessoa sem saber se a minha mãe, minha casa foi consumida pela enchente, se a minha mãe estava no telhado. Então é com isso que a gente está lidando, por conta da indústria dos combustíveis fósseis. E eu digo, é suficiente, chega. A gente precisa passar para essa transição. Porque a crise do clima não é daqui a 10 anos, agora. E eu gosto de usar muito essa analogia. Eu sinto que, talvez, por conta dos adultos, faz tempo que não estavam na escola, já saíram da escola, eles não sabem mais o que é um prazo. E, para mim, eu sempre quando um professor me fala, ai, eu tenho um deadline, eu tenho um prazo, eu não tenho que falar, eu tenho que ter um grande dever de casa, eu não posso começar na noite anterior, porque senão eu vou falhar. Esse é um grande dever de casa que nós temos. Habilidade para ir começar a fazer. A gente precisa começar. Tá? E quando a gente já estiver correndo pela sobrevivência, vai ser tarde demais. Não é só uma falha individual, é uma falha enquanto sociedade. Bill, se você tivesse a Mitzi na sua sala, você ficaria bem. Mas o que você poderia compartilhar com ela e com os colegas de classe? Sobre qual a teoria mudança por trás do término do financiamento dos combustíveis fósseis? É uma pergunta ótima, Chris. Realmente traz à minha mente tantos questionamentos que a Mitzi trouxe sobre os prazos, sobre o tempo, porque tantas pessoas que trabalharam sobre isso por décadas, amigos antigos como Yabsano das Filipinas, grandes heróis de todos os países, de todos os estados. Eu estava conversando com o Damon, pensando sobre todas as pessoas em Illinois que, por esses anos, lideraram essa batalha. Se nós tivéssemos 50 anos para resolver esse problema, nós estamos mudando a Zeitgeist, estamos numa mudança de época, estamos no... A negação do clima foi embora junto com o Trump num avião para a Flórida. Então, nós estamos fazendo progresso. A questão é que nós não estamos fazendo progresso rápido o suficiente. Porque aqui, no final, nosso inimigo é a física. E a física, ela é implacável. E a gente vai ter que vai ter que entrar nos termos dela. E os cientistas já nos deram os prazos que a Mitzi estava falando. Eles disseram que até 2030, se a gente não tivesse uma transformação fundamental do nosso sistema de energia, que é cortar as emissões na metade, em 2030, que é daqui a 9 anos, as chances da gente alcançar as metas que a gente colocou são nulas. O que isso significa? Significa que as instituições financeiras, os grandes bancos e as administradoras de ativos ainda estão colocando dinheiro na indústria de combustíveis fósseis, estão cooperando e negando tudo que a gente sabe sobre o que os cientistas deram. Eles estão realmente apostando no mundo e tentando tirar dinheiro. E pessoas que já trabalham há mais de 10 anos nesse desinvestimento das empresas de combustíveis fósseis. Damon, estamos esperando boas notícias de Ann Arbor hoje, então mantém seus olhos abertos. Essa campanha anticorporativista fez um esforço de realmente ir atrás dos financiadores. O último lugar que eu fui no ano passado foi para a cadeia em Washington, porque a gente estava em um lobby, no salão, fazendo um movimento contra o Chase Bank, que é o maior investidor em fósseis do mundo. Ele colocou 250 bilhões de dólares de combustíveis fósseis no ano passado.
que eles... E isso tudo cura. Literalmente, insanidade. Porque mesmo tudo que você liga no mundo é dinheiro, não vai ter dinheiro no momento que todo mundo tiver ou inundado. O culto que nós temos é incrível. E a gente não está aqui para descobrir capitalismo, investidores, mas eu tenho que dizer que capitalismo, pelo menos da forma como está sendo agora praticado, está aumentando a temperatura do planeta. Está minando tudo, investindo tudo, tudo que pode manter a base de uma comunidade, de uma civilização. Então, esses caras, eles deveriam ser inteligentes, deveriam estar analisando tudo, deveriam ter planilhas, sabe, até o fim do mundo. Mas, diabos! Então, é momento agora de a gente triplicar essa pressão desses caras. E a partir disso, algo bom vai vir. Mas realmente precisa colocar o tempo todo. E estamos fazendo progresso. Então, assim como as CAIS, ela já não é mais a grande capital do mundo. Mas Wall Street ainda mais ou menos lidera o mundo. E, de certa forma, é rápido. Se algo acontece no Chase Bank ou em qualquer outra coisa, isso reflete em todas as bolsas do mundo. Então, pessoas, por favor, continuem pressionando. Vão atrás desses caras, todos os lugares onde vocês estão. Eles estão vulneráveis. Não existe possibilidade de que eles vão trocar, de que eles vão mudar se a gente não colocar pressão nele. O Chase Bank, só 5 ou 6% do dinheiro deles vai para isso. Então, eles têm outras coisas para fazer. Se a gente pressionar, eles vão mudar. Para que, pelo menos, eles derem uma chance de mudar para o planeta. Sabe, o meu foco, a gente foca muito nas finanças públicas, coisas assim. Mas o ponto do Bill, quando as pessoas estão pressionando a capital privado para fora, para saindo dos combustíveis fósseis, e, além de tudo, também criando um ambiente para que o governo siga aí, os outros vão falar, é ok fazer isso, é ok fazer essa regulação. E porque eles vão começar a fazer essa transição porque a gente pressionou. Então, são duas coisas para a gente alcançar aí, né? A pressão ajuda com que as pessoas tímidas e o governo sigam a sua liderança. E ter esse tipo de impacto é imprescindível para o mundo. A imaginação do público sobre a era New Deal inclui as inovações governamentais que acontecem no New Deal per se, mas também inclui a mobilização pela Segunda Guerra. Aquilo foi quando o governo dos Estados Unidos gastou milhares de dólares para reequipar toda a capacidade industrial dos Estados Unidos para lutar o fascismo fora das nossas fronteiras. Mas agora a pergunta é, a gente não consegue reequipar a indústria americana para nos retirar dos combustíveis fósseis e criar uma economia sustentável? A resposta é sim, mas o que nós estamos vendo é que existe um dogma econômico. Olha só como que está acontecendo no Covid. A propriedade intelectual, ela sobrepõe a habilidade dos humanos de andarem por aí, de serem vacinados. Não se enganem.
as propriedades intelectuais são os reguladores para que a gente consiga tomar vacina. Eu posso falar isso várias vezes. Esse é o ponto. E para que vocês também não se enganem sobre isso, outro ponto é que o governo americano tem o poder de pegar isso tudo e transformar. Então, esse nosso governo, nós, as pessoas, nossos representantes, ele é super poderoso. Então, eu posso pressionar, pedir o controle e fazer para que trabalhe para nós. Então, essa ideia de que o governo é ineficiente, a forma como estão tentando fazer com que o correio... coisas selvagens, coisas loucas. Mas isso é deliberal. A ideia é que faça com que as pessoas entendam que o governo é ineficiente e devagar. Isso é deliberado. O nosso governo, ele é poderoso, ele é para nós e pode fazer coisas incríveis. E a gente liderá-los para essas coisas incríveis. Então, toda essa mobilização que cria prosperidade, nós temos um plano desenhado para o que é possível, para se mover para uma economia sustentável, tendo o governo liderando e nós fazendo a nossa parte para colocar essa forma do planeta para o passado. É nossa obrigação ser agressivos e fazer com que isso se mova mais rápido. E a gente deve ir para os nossos irmãos, por todo mundo, especialmente porque... ouvindo tudo isso para o ativismo de base, o que você pode compartilhar com as pessoas para mudar a cabeça sobre como o governo funciona, sobre essas crenças errôneas, né, de que elas não têm de realmente fazer a mudança? Especialmente para as pessoas novas. Eu acredito que é muito acreditar nas pessoas, na esperança, a esperança de algo novo, a esperança do que nós merecemos, coisas que são as coisas que perguntamos, coisas que nós queremos transições, que nós queremos um futuro, que ninguém é deixado para trás, que o mundo é para todos, um futuro que todos nós podemos viver. E que todos seremos realísticos e por que nós estamos comprometendo nossas vidas? Eu vivo voltando e as pessoas já estão morrendo por causa das crises que estão acontecendo. Isso, nós temos que criar imaginações, temos que ficar criativos, temos que fazer alguma coisa para fazer uma vida sistêmica onde podemos ter mais sucesso. Digo aos meus amigos que é muito mais fácil filmes mostrando o final do mundo sobre zumbis, sobre algum problema, uma pandemia no mundo. E eu sobre as trocas do clima no mundo. Por que não podemos fazer com que o mundo aconteça, que um clima possa ser melhor? Já vimos que, da forma que está acontecendo, não está funcionando para nós. O que podemos fazer para que essa pandemia que está acontecendo? Temos que colocar tudo. Uma crise do clima, da área climática, nós temos que permitir que as coisas aconteçam, temos que pensar e ter paixão e buscar o que está acontecendo. Eu não vou mentir e falar que eu não tenho medo de nada e que eu tenho vontade e que eu posso fazer tudo. Não é verdade, eu tenho muito medo, mas eu tenho esperança que as coisas vão acontecer diferente. Nós sabemos que existem riscos, e esses riscos que acontecem agora não é nada com o que pode acontecer no futuro. Temos que mudar essa situação do clima, das alterações climáticas. Temos que buscar, sempre buscar coisas acontecendo
e as pessoas jovens sempre têm a esperança, sempre acham que está tudo acontecendo e que vamos e que tudo vai dar tudo certo. Temos que lutar e pensar, ouvir as pessoas das áreas rurais, ouvir as pessoas que estão nas áreas de pesca, ouvir as pessoas que estão no mundo. É o nosso futuro, é o futuro da humanidade. Vida e morte, nós temos que continuar indo, nós temos que acreditar que um mundo melhor é possível. Qual é a sua maior esperança? Estou inspirada pelo que a Mitzi acabou de compartilhar, então, livres para acrescentar, qual é a sua maior esperança com relação à mudança climática? Para mim, o que me dá esperança é saber. Eu tenho um amigo em cada continente. Não ainda, mas eu vou encontrar alguns. Brigar, lutar pelas mesmas coisas. Isso é o que eu, onde eu vou brilhar, é o que eu quero, onde nós podemos ficar mais e mais conectados. Oh, isso me dá muita esperança. Ver o mundo, ver mais e mais pessoas brigando por um mundo melhor, brigando pelas coisas que acontecem. Eu acredito que isso é inevitável, que isso vai acontecer. A chance para um futuro melhor e para as coisas, terem mais... Eu, inclusive, conheço algumas pessoas na Antártica que trabalham lá. Então, a minha esperança é que todo o trabalho que nós estamos fazendo está começando a aparecer. Há 10 anos atrás, Exxon era uma das maiores companhias do mundo e hoje em dia não é nem uma das maiores empresas de energia do mundo. Inclusive, as empresas de energia renovável na Flórida passaram eles no valor de mercado. Então, cada dólar que eles perdem faz com que eles fiquem mais fracos politicamente e menos capazes de organizar iniciativas políticas. Então, tem dias que eu fico um pouco mais desesperado e o que me mantém indo, o que me mantém de pé é que a gente está fazendo, a gente está conseguindo fazer. A minha esperança, para falar aqui sobre o que a Mitzi trouxe, qual é a minha esperança de viver radicalmente, tudo que eu estou falando é senso comum. Eu acho que o senso comum nunca sai da moda. E ele não é sexy, é super. Nós estamos certos. Isso me dá esperança. As pessoas vão nos alcançar ou a gente vai substituir elas porque a gente está conseguindo. No tema de visão e esperança, como vocês veem o movimento climático e como ele estaria se movendo? As pessoas jovens estão realmente organizadas e estão trabalhando duro. Agora a gente precisa pegar as pessoas mais velhas. E tem tantas pessoas e mais velhas, e o dinheiro está a maior parte na mão delas, e elas ficam assim bloqueadas política e financeiramente a mudanças. E a gente precisa que a galera da Mitzi realmente pressione os mais velhos para que eles fiquem envolvidos completamente, porque eles estão prestes a serem as pessoas que deixam esse mundo pior do que encontraram. Isso não é um legado. Eu vou pular essa pergunta. Eu sinto que eu sou relativamente um recém-chegado para esse movimento do clima. Porque eu era da economia, estava organizando coisas locais, como Chicago, tentando criar oportunidade para pessoas jovens e nas comunidades. Realmente lutando nesse nível. E eu cheguei a um ponto... Eu percebi que os mesmos dogmas e estruturas que eu estava tendo que atravessar só para fazer com que as pessoas tenham uma vida decente, vivendo numa comunidade segura, naquele bairro onde eu estava, todos esses bloqueios eram os mesmos bloqueios que eu encontrava. Então, eu vejo que existe uma diversidade nessa nossa abordagem.
que as pessoas comecem a ver que o clima é algo que elas têm que inserir em tudo que elas trabalham, seja trabalhando com direitos humanos, questões raciais. Então, é muito lindo. Eu ia dizer que eu estou preocupado, eu estava preocupado com o clima, mas não era algo que eu acordava e pensava sobre isso. E agora, pensando sobre o clima no contexto, na maneira de construir uma economia sustentável, é a maneira de construir uma economia justa e inclusiva. Então, essa combinação, tendo conversado com as pessoas sobre o que significa o clima para vocês, como está tudo conectado, isso é algo que me anima muito, fazer parte, porque eu fui trazido para dentro disso dessa forma, e é uma luta grande, todo mundo tem o seu pedaço. As pessoas que são contadoras, sabe, que têm um lugar, um papel para desempenhar em coisas que você pode fazer, e todo mundo tem. Agora, nesse momento, eu não acredito que o movimento da climatização tenha mudado muito, mas eu acredito que as coisas estão se tornando e vão se tornar mais diversidade. Justiça para a climatização e que todas as coisas vão estar juntas e vão as coisas que agora já são impactadas pela diferença social, a nossa visão tem que ter uma interseção. Nós todos temos que trabalhar juntos nisso, e as pessoas no planeta têm que ter a mentalidade de prosperidade, têm que estar com a mesma mentalidade, têm que estar trabalhando juntos. 40 milhões de dólares já estão na área de para dar suporte para empresas e a área de saúde. O que mais precisamos? Existe uma forma de fazer de recuperação. Necessitamos colocar todos juntos. Nós temos muito trabalho para fazer. Essas últimas partes da pandemia, como podemos trabalhar para recuperar, para que as pessoas possam ter trabalho novamente, porque muita gente já está perdendo muito trabalho. O governo já está trabalhando muito nisso, porque tem que olhar nessas três coisas: compromisso, contribuição e fazer algo pelo planeta. Eu quero falar minha gratidão por ter ficado um pouco de tempo aqui com vocês. Muito obrigada. Eu espero que eu possa encontrar vocês em algum lugar fora daqui, do universo virtual. Mas mais do que isso, eu espero que todos nós consigamos nos ver em nossa família, virtualmente. Então, eu desejo a vocês saúde, que vocês fiquem seguros, hidratados. Just Recovery 350. Esse é o nosso encontro global para a recuperação justa. E tem Global Just Recovery Gathering.